batalha que está para acontecer, permitam que me apresente! Tempestade se aproxima! Polifemo, esse cíclope gigante que acompanha nosso cortejo! E o terrível dragão de três cabeças que já devorou centenas de homens! Aguardam a chegada de seus algozes! Em alguns momentos, o Argos atracará no porto e os valentes argonautas, capitaneados por Jasão e Ulisses, virão atrás dessas criaturas. Será um duelo de vida e morte! Venham! Venham ver e ouvir o que apenas no teatro é possível acontecer! O dia em que Jasão e Ulisses viajaram juntos no Argos! Nesta ilha, o Argos, cujo nome significa rápido, o navio mais veloz já construído pelo homem. Ele está prestes a liberar de seu ventre os mais valorosos guerreiros da Grécia Antiga. Suas madeiras estalam e suas velas cantam com o sopro dos ventos. Escutem! Escutem! O carvalho sagrado com o qual foi construído faz com que o Argos possa falar. Escutem! Somos feitos do mesmo material que são feitos os sonhos. Estou à procura do dragão de três cabeças que guarda o velocino de ouro. E eu sou Ulisses, recém-chegado da Guerra de Troia, à procura de Polifemo, aquele que devora homens. E esses são os enfrentamos tempestades e mares revoltos! Enfrentamos as ninfas da fonte e lutamos contra as árpias, terríveis criaturas, parte mulher, parte águia! Enfrentamos bravamente Talo, uma criatura gigante construída por Hefesto com o mais resistente bronze! E agora, desembarcamos nesta ilha para derrotar
nossos mais terríveis inimigos! Combater monstros? Por causa de um tesouro? Não! Não um tesouro qualquer! É próprio dos heróis tentar fazer o que todos acham impossível! Derrotar monstros? Derrotar nossos monstros? Sonhar! Sonhar! Vejam! A batalha se aproxima! Escudos erguidos e lanças de prontidão. Polifemo é filho de Poseidon e tem a força de um semideus. Nosso monstro aguarda seu fim. Thank you.
sua caverna! Não chegamos até aqui para fugirmos como lebres! Famosos argonautas e derrotar monstros é nossa profissão! Escudos erguidos! Lanças em posição! Avante, argonautas! E com ela percorremos o Rio São Francisco de Pirapora a Juazeiro, levando arte, cidadania, inclusão e sonhos àqueles que não tinham acesso a eles. Apresentamos espetáculos de teatro, dança e música. Exposições de artes plásticas foram realizadas e discos e livros distribuídos. A Barca da Cultura continua viva, atracando de ilha em ilha nessa cidade de Santos.
alcançando os lugares mais escondidos dos corações humanos. Evoé! Evoé! Arte é vida! Seu pai tentou casá-la novamente. Penélope, para guardar o meu retorno, impôs a condição que só se casaria quando terminasse de tecer um lindo tapete. Muito inteligente, tecia o tapete de dia e o desmanchava durante a noite. O ardil funcionou. Voltei para os seus braços e reencontrei os seus pés. Ela é muito bonita pra você. A criatividade e capacidade do ser humano transformar matérias da natureza em formas expressivas deu origem às artes plásticas. Que formas e imagens criadas nessa ilha sejam compartilhadas com os moradores. Espuma transformando-se em carne. Cola em sangue e borracha em ossos para darem a vida a mágicos títeres de vara. Apresento-lhes o Otaru! Homero, viveu na Grécia no século 8 a.C. Um poeta tão grandioso que sua obra sobreviveu ao tempo e chegou a nós com a Ilíada e a Odisseia, obras épicas que o consagraram! Literatura é uma arte que nos permite o contato com experiências e sonhos vividos em todos os cantos, em todos os tempos, com pessoas de todas as cores e credos. Com ela conhecemos o mundo, o universo. Com ela refletimos e pensamos sobre o comportamento humano, seus erros e acertos, suas mudanças e exemplos. Recebam das mãos de Homero, gravados com tinta e papel, fragmentos de vidas e sonhos. De oferecer uma das principais artes cênicas. A dança. A dança, onde o corpo se movimenta em empolgantes coreografias de alegria ou de dor. Músculos, mente e alma, movimentando-se e pulsando ao ritmo da música. Teatro que vos apresento.
Curvam-se para apanhar os sons no vento! Nenhuma civilização existiu ou existirá sem a música. A música, a arte das musas, acompanha o homem desde os primórdios de sua história, causando introspecção em rituais religiosos, acalentando corações na passagem para o reino dos mortos e alegrando o espírito em festas populares. Que a música preencha cada canto desta ilha, que fique impregnada em cada folha de cada árvore, acalentando e aquecendo corações. Semeados nessa ilha por uma ínfima fração de tempo, sonhos preencherão os corações e a imaginação das pessoas. Sonhos em sons e cores para serem guardados na memória e no coração. Retornemos ao mar dos valentes marinheiros. O mar oceano nos chama e nos reserva novos mistérios. Que os deuses protejam os habitantes dessa ilha. Fiquem agora com a literatura, com a dança, com o artesanato, fiquem com o teatro e a música. E nós, argonautas, esperamos partir levando de vocês os aplausos. Yeah.
Venham! Venham ouvir relatos sobre a grande batalha que está para acontecer! Permitam que me apresente! Eu sou Aquiles, o semideus guerreiro mais forte, corajoso e talentoso que já existiu! Venham! A tempestade se aproxima! Pode ver esse cíclope gigante que acompanha nosso cortejo! E o terrível dragão de três cabeças que já devorou centenas de homens! Aguardam a chegada de seus algozes. Em alguns momentos, o Argos atracará no porto e os valentes argonautas, capitaneados por Jasão e Ulisses, virão atrás dessas criaturas. Será um duelo de vida e morte! Ouvir o que apenas no teatro é possível acontecer. O dia em que Jasão e Ulisses viajaram juntos no Argos. O navio mais veloz já construído pelo homem. Ele está prestes a liberar de seu ventre os mais valorosos guerreiros da Grécia Antiga. Suas madeiras estalam e suas velas cantam com o sopro dos ventos. Escutem! Escutem! O carvalho sagrado com o qual foi construído faz com que o Argos possa falar. Escutem! Somos feitos do mesmo material que são feitos os sonhos. Chegado na Guerra de Troia, à procura de Pomifemo, aquele que devora homens! E esses são os Argonautas! Nós, Argonautas, enfrentamos tempestades e mares revoltos! Enfrentamos as ninfas da ponte e lutamos contra as árpias, terríveis criaturas, parte mulher, parte águia. Enfrentamos bravamente Talo, uma criatura gigante construída por Hefesto, com mais resistente bronze. E agora desembarcamos nesta ilha para derrotar nossos mais terríveis inimigos! Por que combater monstros? Por causa de um tesouro? Não! Não um tesouro qualquer! É próprio dos heróis tentar fazer o que todos acham impossível.
impossível! Derrotar monstros? Derrotar nossos monstros? Sonhar! Sonhar! Vejam! A batalha se aproxima! E lanças de prontidão. Polifemo é filho de Poseidon e tem a força de um semideus. Nosso monstro aguarda seu fim.
gente! Vamos dar conosco! Espalhem esses dentes por toda a ilha e em todas as pessoas! Chegando a nós com a Odisseia e a Ilíada!
obras que o consagraram. A literatura é uma arte que nos permite o contato com experiências e sonhos vividos em todos os campos, em todos os tempos, com pessoas de todas as cores e credos. Com ela, conhecemos o mundo, o universo. Com ela, refletimos e pensamos sobre o comportamento humano, seus erros e acertos, suas mudanças e exemplos. Recebam das mãos de Homero, gravados em tinta e papel, fragmentos de vidas e sonhos! Thank you.
uma gente tão modesta. Eu vim descendo a serra, cheio de euforia para deslizar. O mundo espera, hoje é dia do riso chora. Levei o meu samba pra cuidar do meu coração. Teatro, é possível acontecer!
cujo nome significa Rápido, o navio mais veloz já construído pelo homem. Ele está prestes a liberar de seu ventre os mais valorosos guerreiros da Grécia Antiga. Suas madeiras estalam e suas velas cantam com o sopro. Suas madeiras estalam e suas velas cantam com o sopro dos ventos. Escutem! Escutem! O carvalho sagrado com o qual foi construído faz com que o Argos possa voar. Escutem! Somos feitos do mesmo material que são feitos os sonhos. Eu sou o Jasão, capitão do Argos, e estou à procura do dragão de três cabeças e para o Pelocino de Ouro. E eu sou Ulisses, recém-chegado da Guerra de Troia, à procura de Polifemo, aquele que devora homens. E esses são os Argonautas! Nós, Argonautas, enfrentamos tempestades e mares revoltos! Da ponte e lutamos contra as árpias, terríveis criaturas, parte mulher, parte águia. Enfrentamos bravamente Tarro, uma criatura gigante construída por Hefestos com mais resistente bronze. E agora desembarcamos nesta ilha para derrotar nossos mais terríveis inimigos! Chegou agora, Cavaí? Já estava, velho. Por que combater monstros? Por causa de um tesouro? Não! Não um tesouro qualquer! É próprio dos heróis tentar fazer o que todos acham impossível. Derrotar monstros? Derrotar nossos monstros? Sonhar! Sonhar! Vejam! A batalha se aproxima! Escudos erguidos e lanças de prontidão. Polifemo é filho de Poseidon e tem a força de um semideus. Nosso monstro aguarda seu fim. Hey!
derrotar monstros é nossa profissão! Escudos erguidos! Lanças em posição! Avante! Argonautas! Terminam cores, sons, música, arte, alegria, sonhos, felicidade! Espalhem esses dentes por toda a ilha e em todas as pessoas! Só eles, apresentando os espetáculos de teatro, dança e música. Exposições de artes plásticas foram realizadas e discos e livros distribuídos. A Barca da Cultura continua viva, atracando de ilha em ilha nessa cidade de Santos, alcançando os lugares mais escondidos nos corações humanos. Evoé, evoé, arte é vida! Penélope! Enquanto eu guerreava em Troia, seu pai tentou casá-la novamente. Penélope,
para guardar o meu retorno, impôs a condição que só se casaria quando terminasse de tecer um lindo tapete. Muito inteligente, teci o tapete de dia e o desmanchava durante a noite. O ardil funcionou. Voltei para os seus braços e reencontrei os seus beijos. A criatividade e capacidade do ser humano transformar matérias da natureza em formas expressivas deu origem às artes plásticas. Que formas e imagens criadas nessa ilha sejam compartilhadas com os moradores. Espuma transformando-se em carne. Cola em sangue e borracha em ossos para darem a vida a mágicos títeres de vara. Apresento-lhes o Taro! Que viveu na Grécia no século 8 antes de Cristo, um poeta tão grandioso que sua obra sobreviveu ao tempo e chegou a nós com a Ilíada e a Odisseia, obras épicas que o consagraram. A literatura é uma arte que nos permite o contato com experiências e sonhos vividos em todos os cantos, em todos os tempos, com pessoas de todas as cores e credos. Com ela conhecemos o mundo, o universo. Com ela refletimos e pensamos sobre o comportamento humano, seus erros e acertos, suas mudanças e exemplos. Recebam das mãos de Homero, recebam das mãos de Homero, gravados com tinta e papel, fragmentos de vidas e sonhos. Coube a honra de oferecer uma das principais artes cênicas. A dança. A dança, onde o corpo se movimenta em empolgantes coreografias de alegria ou de dor. Músculos, mente e alma, movimentando-se e pulsando ao ritmo da música. Thank you.
deusa Calíope, recebeu sua lira como presente do deus Apolo. Quando toca, os pássaros param de voar. As feras perdem o medo e as árvores curvam-se para apanhar os sons no vento. Nenhuma civilização existiu ou existirá sem a música. A música, a arte das musas, acompanha o homem desde os primórdios de sua história, causando introspecção em rituais religiosos, acalentando corações na passagem para o reino dos mortos e alegrando o espírito em festas populares. Que a música preencha cada canto desta ilha, que fique impregnada em cada folha de cada árvore, acalentando e aquecendo corações. Nessa ilha, por uma ínfima fração de tempo, sonhos preencherão os corações e a imaginação das pessoas. Sonhos em sons e cores, para serem guardados na memória e no coração. Retornemos ao mar dos valentes marinheiros. O mar oceano nos chama e nos reserva novos mistérios. Que os deuses protejam os habitantes dessa ilha! Agora com a literatura! Com a dança! Com o artesanato! E com o teatro e a música! E nós, argonautas, esperamos partir levando de vocês!
presente. Esses dias que vocês estiveram aqui, não foram só eu estou fazendo teatro. Não, vocês estiveram preparando um presente. Tenham isso na cabeça e no coração. Esse esforço de vocês durante esses dias é para levar para essas comunidades onde nós vamos um grande presente. E um presente que tenho certeza que vai marcar a vida dessas pessoas para sempre. Porque quem assistir isso, a criança que assistir isso, vai lembrar quando ela for adulta, ela vai ter história para contar. E a gente só existe porque nós temos histórias para contar. E vocês vão fazer parte da vida de uma grande quantidade de pessoas no sábado. Pessoal, show de bola. Valeu!